nossa plateia, que é uma plateia hoje, nossa galera do CDT é muito bonita, né? Nós temos aí, então, um pessoal maravilhoso aí, que foi hospitalar hoje. E hospitalhaço, fala pra mim, pelo amor de Deus, Cátia. Hospitalhaço, oh, meu Deus do céu. Falando assim, até já posso existir também, né? Seria maravilhoso. Gente, você viu aí, nós temos aqui, vamos ter hoje forró. Segura o João Carlos de Freitas hoje, hein? Pelo amor de Deus, hein? Segura o João Carlos de Freitas aí no programa, hein? Olha, você está bem santo ele dançando com o Bambam e a Cedrinha. Ele foi da língua de hoje. É o Bambam, então, nossa, maravilhoso. Segura o João Carlos de Freitas hoje. Nós temos um pessoal aqui, desculpa, viu, Cássia, mas eu estou falando hoje, eu estou até mudando, quebrando totalmente o esquema, porque são pessoas que eu tenho o maior carinho, e principalmente vocês que estão representando aqui, na verdade, para o santuário, né, da Nossa Senhora Catadora dos Nós, também. Tem até outro nome, mas para mim eu tenho uma história aqui muito ligada a essa minha santinha, que eu fico assim emocionado. Então, realmente, estou muito feliz hoje de estar com todos vocês aqui, e depois você completa a casa, o pessoal está com a gente. Primeiro convidado especial do programa, Cristiano Nunes. Que prazer tê-lo aqui, rapaz. Jovem, tá aí. Moço que trabalhou muito tempo na Ponte Preta. Temos história ligada à Campinas. Trabalhou no Flamengo, foi campeão do Carioca. Um dos melhores preparadores físicos do Brasil. Recebeu o prêmio da Espanha, se não me engano. Essa foi Portugal, trabalhou. Portugal. É pertinho, né? Portugal, Espanha ali, tá na Europa. Então, realmente, eu fico feliz de ter aqui no programa. Vamos conversar um pouquinho. Vocês que têm realmente recebido uma história muito ligada ao futebol de Campinas. Boa tarde, Alberto. Integrantes do programa. É um prazer estar participando aqui com vocês do TV do Fórum. Tá legal, obrigado. Bom, o Celso Teixeira também daqui a pouquinho vai estar no programa. Já está chegando o Celso Teixeira. Enquanto o Celso Teixeira não chega, nós estamos compondo a mesa aqui com o André Aranha, que vai estar depois no lugar do Zé Henrique Pedro, para falar das coisas do Guarani. Aranha, é hoje, hein, rapaz? É hoje, né, Alberto? É hoje que o Guarani precisa do resultado positivo, a situação é bastante delicada, e que ele precisa vencer três partidas e ainda torcer contra os adversários diretos na briga contra o rebaixamento. Hoje o jogo é às 4 horas contra o Figueirense no Brinco, Alberto. E eu vou transmitir esse jogo pela Rádio Central de Campinas. Sai do programa, direto pro Brinco de hoje. José Henrique Pereira, a Ponte Preta também tem decisão hoje, jogando em volta redonda contra o Fluminense. Tem sim, Alberto. Boa tarde a todos também do TV. Que prazer ter o Cris aqui, né, conosco. Estava com saudades dele. Eu que acompanhei a carreira do Cris, já nas categorias de base da Ponte, depois do seu sucesso, teve a oportunidade para ser um grande clube do futebol brasileiro, mas isso acabou não acontecendo e acabou ficando na Ponte depois do Flamengo. E hoje tem decisão também, né? Lá em Volta Redonda, no Estádio da Cidadania, Ponte Fluminense, partida de 6 pontos. A gente vai falar um pouco mais da Ponte, da formação, da definição do time.